Antônio Carlos é morador de Santa Teresa e, quando criança, se encantou com a caixa mãe d'água. Conta que não entendia o porquê do descaso com algo tão bonito. Na década de 80, o local foi desativado definitivamente. E em 88, Antônio Carlos resolveu correr atrás de ajuda, mas até hoje não conseguiu a valorização do lugar. Eu acredito que a própria SEDAE tem que tomar conta, é a propriedade dela, e poderia ser utilizado até como turismo. É uma caixa histórica, a mãe d'água é de 1744, essas caixas são de 1856. O reservatório Casa da Mãe d'Água recebe água do Rio Carioca, que dá nome aos cidadãos da cidade. Foi construído por portugueses em 1774. Hoje, as três caixas d'água na rua Almirante Alexandrino são de propriedade da SEDAE, tombadas pela prefeitura. Até 1896... esse local forneceu água pura à cidade do Rio de Janeiro. No século XVI, os índios já diziam que quem bebia das águas do Rio Carioca ficava com boa voz para cantar. Hoje, quem delas beber, principalmente se for na Foz, vai morrer bem devagar, porque ele serve de esgoto a vários bairros da Zona Sul. O patrimônio da cidade, largado no histórico bairro de Santa Teresa, hoje representa até um perigo. Está aberto, sem segurança, passível a acidentes. Uma queda seria fatal. Antônio diz que à noite o local também abriga moradores de rua. Para ele, além de atração turística, já que dá acesso às paineiras, a mãe d'água poderia ser usada em casos de emergência. Esse reservatório, como outros da cidade, deveriam estar em condições de funcionamento.